stood under the city lights. I see you just like it's the very first time. My heart is racing and I don't know why. Our fortress beneath the sheets. I hold you just like it's our very last night. Can't help but feeling like we're out of time. I don't wanna leave, but you know that I have to. I don't wanna speak, cause I know my... É isso aí, rapaziada. Clonagem feita aí, tudo dentro do limite. Já peguei meu kitzinho Warzone aqui. Mano, um kitzinho malandro. Sério. Muito louco. Se você acompanhar eu no Instagram, Felipe Hauer Soft, você vai ver o que vem dentro do kitzinho. Cara, animal, show de bola mesmo. E agora a gente vai dar uma volta, cara. O jogo hoje vai começar às 8 horas da noite, até meia-noite. Vai ser um jogo noturno. Vamos ver como que vai separar as equipes. Mas amanhã que eu quebra pau, hoje é sexta, amanhã que eu quebra pau, logo de manhãzinha. Espero que vocês curtam bastante. Já deixa o like, compartilha, se inscreve no canal se você não é inscrito e ativa o sininho aqui embaixo. E vamos pro quebra pau mesmo, que, mano, vai ser da hora esse Warzone. Vou pegar alguns takes aqui do Tandes que estão aqui, o Thiago da Scopkin tá aqui, Tower Soft de Vietnã. Mano, tá uma galera aqui e a gente vai trocar ideia. Vambora então? Vem comigo, mano. Rapaziada, chegamos aqui agora no stand da Scopkin BR, é o Thiagão. Thiagão, pra quem não conhece o Thiagão, esse é o Thiagão e esse é o material que o Thiagão trabalha, mano. Coloca dois desses, vou levar agora, dois desses. Ai, pai, para! Rapaziada, a estrutura aqui do Warzone tá animal. Tô aqui com o Mirandão aqui, ó. Vocês já conhecem Miranda já. Miranda já é do canal aí já faz tempo, mano. A estrutura tá animal. Eu tô aqui na parte onde você... Onde ficam os lanches, né? Os food truck. Dá um ligue na paisagem, viado. Tá animal. Tá da hora, não tá não, Mirandão? E a staff? Quantidade de staff que tem aqui. Bem sinalizado, os caras tiram atenção. Da hora, né, mano? Muito bacana. A estrutura, realmente, a estrutura tá valendo muito a pena, rapaziada. Pra quem ficou em dúvida aí, olha... Quem não veio, perdeu, mano. Porque, na boa. E tem, mano, tem muito operador de airsoft aqui, velho. Muito jogador. Os pessoal já reuniram lá na frente, já pra subir pra primeira missão, né? Isso daqui é opcional, a primeira missão noturna. Eu não vou participar justamente por causa da minha perna. Não quero correr risco, né, mano? De pisar em falso e tal, e dar uma torção aí. Ainda não tô 100% recuperado, mas estamos a caminho disso, né? Vou acampar lá na frente. E hoje vai ser a Festa das Luzes. Eu vou tentar pegar essa festa das Luzes que vai ocorrer na cidade de Domusday, que é a minha cidade, tá? Minha equipe. Minha cidade vai ter a Festa das Luzes, que já é uma festa já que ocorre nessa aldeia há muitos anos, tá? A história da Warzone depois eu conto pra vocês. E é isso, rapaziada.
Fica aí, continua no vídeo aí, que vai ter muita coisa ainda. Vou pegar vários takes com as galera aqui, beleza? Então vambora, mano. Segue junto comigo aqui, mano. 2 horas depois. Rapaziada, o pessoal já tá se agrupando aí, já estão subindo, porque vai começar a festa das luzes lá em Domus Dei. E eu vou subir agora pra montar minha barraca aqui, já tá finzinho de tarde. Vou aproveitar já montar minha barraca, conseguir equipar, fazer tudo certinho. Eu não sei se eu vou conseguir gravar a festa das luzes, ainda mais por ser à noite, né? Por ser noturno. Mas a gente vai trocando ideia aí, vamos ver se a gente pega alguns takes, beleza? Então vamos embora montar a barraca aqui e preparar o equipamento. Jogo só amanhã, hoje eu não vou jogar não. Uma que não dá pra gravar e outra que eu tô com a minha perna zoada, então nem vou arriscar, né, rapaziada?